E bora de hoje com um sushizinho. Vem comer comigo. Gente, já tô sentada. Vamos ver. Esse aqui é do top. Ai, que delícia! Uau! Ai, gente, que delícia! Tão deliciosa, não consigo desamarrar. Vamos rasgar. Eu não tenho paciência dessas coisas. Se mal pra rasgar, eu tenho. Vou ter paciência pra desatar nó, esses nó aí, cego, viu? Tem que coisa. Molhinho. Gente, eu gosto de qual molho do sushi? Achi. Aqui vai ser o mesmo. Agora vamos. Por que que tem uma sacola dentro de outras? Tem um sacão. Aí tem uma sacola. Aí agora tem outra sacola. Vai entender. Rasgar de novo, porque ainda não conseguimos nossa paciência. Gente, esses sushis do Tóquio, eles vêm bem amarradinhos. Tá afundou aqui. Ai, gente, tá tão quentinho. Gente, ai, que delícia. Olha, vocês não tem noção. Olha que delícia. Sente essa crocância. Eu vou comer um agora. Eu não tô me aguentando, cara. Não tô me aguentando. Não tem jeito. Muito bom. Eu tava com muita saudade de sushi. Delícia. Que delícia. Ai, os cruzinhos. Gente, olha isso. São os meus preferidos. Ai, alguém me segura, alguém me segura. Eu dou um pratinho. Uau, vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Bora comer. Vamos degustar. Testar as coisas para cá. Vamos comer, gente. Eu esperei por isso tanto tempo. Vamos começar por esse de salmão, gente. Não sei vocês, eu sou apaixonada por salmão. Gente, e o certo? Ai, 6 no meio. 6 no meio. É sempre por isso que serve esse potinho. Ai, eu acho que eu vou comer o salmão separado. Ai, comer o arrozinho. Gente, eu sou muito coreana. Muito coreana. Olha isso. Olha. Sou fluente aqui, ó. Tô pegando.
não, deixa pegar o salmãozinho. Vou ter que chutar. Salmãozinho cortado no meio, uma parte pra comer. Muito bom! Gente, agora vamos pegar os pedacinhos do salmão. Gente, eu amo salmão. Vamos espetar no molho. Não tem jeito, gente. Minha paixão. Pra sempre. Todo sempre. Vamos comer esse tirar-aqui. Passar bem direitinho. Corócolis. Tô com muita saudade de sushi. Vamos pegar esse. Tesouro. Gente, não tem como. Esse daqui sempre ganha de lavada. Vocês não têm noção. Gente, sinceramente, eu não vou me aguentar. Vou ter que pegar outro tesouro. Ai, que delícia. Esse aqui tá mais tesouro ainda. Mas dessa vez eu vou molhar. Tá muito bom. Pegamos este agora. Uau, eu não conheço esse, olha. Rosinha aqui. Nunca comi. Vamos experimentar com o molho, porque o molho sempre melhor aqui. Ó. Monte de crocodilo. Bom. Meu amigo. Não é nem tão bom, tipo maravilhas como este. Nem tão ruim, tipo, ai que horrível. É meu amigo. Agora vamos pegar um fritinho. Dessa vez todo fritinho. É o nosso cream cheese versão frito. Vamos ver se a gente vai gostar. Ah, essa parte é bom. Que delícia, velho. Muito bom. Agora vamos pegar outro salmão. Salmãozinho. Trocar, porque só presta pra espetar. Do outro lado, só pode vai colocar molho. Do outro lado. Oh, eu soltei, lascou.
gente, como não temos a nossa coquinha, vamos tomar o nosso leitinho fermentado. Tô dando uma pausa, senão não consigo comer mais direito. Senão não sinto o sabor direito, né, gente? Já tô sentindo o sabor direito. Gente, que horas vocês estão assistindo esse vídeo? São 10h36 aqui. Nossa, eu tô me acabando, cara. Gente, eu acho que eu nunca comi tanto sushi na minha vida. Tô chega tonta. Cadê o nosso querido Printzulho? Ai, sushi enche tanto. Vamos passar um pouquinho por cima. Aqui. Agora só resta degustar. Aí. Gente, mexeu comigo. Gente, eu tô muito cheia. Nem tem mais experimentado. Nossa, cara, me superei. Quebrei todas as regras da existência do planeta. Uau, eu comi muito. Dá um close, dá um close. Deixa eu gente, e esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né, desse vídeo comendo sushi. Se te deixou com vontade, comenta. Deixa o like, se inscreve e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Se você quer mais vídeos de sushi no meu canal, comenta. E é isso, gente. Um beijinho, um beijão. E sarangue!